o dinheiro ou é no transfer? Nossa, demora
Quem falou? Venório, velho, eu não manjo nada de Venório. Não tem.
Tibia. Pra quê? Põe no server, não sei o quê. Adiou, né? Adiou, quer dizer. É, galera. Word, não sei o quê, de hoje foi. Já que não tem qual, trabalha no 5 pra Igonte. Nossa, meu. Agora, ó. Estou. E ia bugar alguma coisa hoje no grupo dele. Oh, verdade, cara. Ninguém eu vou. Certo? Vou colocar aqui ia ser cancelado, certo? Não, você não quer se mudar. Não. Falei, nossa. Você ia fazer. Não ia chegar nem a fazer a quest. Agora se for cancelado, não vale não. Não vale, né? Ixi, é verdade, então não vai ter não, né? Quer saber ouvir agora? Nossa, cara, louco, que triste, mano. Yeah, it's strong.
Aí que eu puxo aqui, ó. Hã? Porque ontem eu tava fazendo a colete. Falando aí o jornal, cadê? E o jornal, cadê? O jornal da manhã, o chefe fica no jornal, caralho. Não, fala bem, é sensacional, velho. Não tem aqui, jornal, ó. Não. Que maluco aqui? Essa aqui eu tô falando. A minha namorada tá puta comigo. Ai, meu Deus do céu, velho. Não, não tem ninguém aqui no bagulho. Ah, já. Não vai ter, vai fazer pra nós. Mas paga aí. Nossa, se tivesse pisado o sino, será uns 2, 3 dias antes, mano. Se tivesse cancelado de manhã, eu já tinha tomado meio do cu, porque eu fiz o bagulho do meu. É verdade. Eu tentava ficar. Só que eu tava conversando, mano, no Discord. Né? Ah, é? Feliz? Ô, fala isso. Por que você não tá
Você tem. Não, ele não é assim, aproveitando o prêmio do tipo. Nada, grito no Discord. Que? Que? Estoura o fone. Que? O bermudinho dele? Ô, tá cortando, cara. Nossa, eu vou pegar a camisa. Ô, vou resetar. Vou resetar o. Não, beleza. Já valeu a pena vir aqui, já, viu? Já.